Bom dia, alegria! Sejam todos bem-vindos aqui neste canal. Eu vou procurar fazer o melhor para vocês sobre rotina de casa, sobre saúde e bem-estar. Vou entrando aqui, vou mostrar a cozinha. Tá um pouco bagunçadinha ali, tem uma loucinha que eu tenho que arrumar e tem muita coisa ainda a guardar. Essa aqui é a cozinha, tem uma mesa boa pra gente fazer mesa posta. Aí depois tem essa porta aqui da cozinha pra sala, que é tipo um arco. Tem esses sofás aqui que já estava na casa. É um sofá, parece ser de couro, parece ser couro. Mas tá bem assim, usado bastante tempo. Eu tava pensando em passar um produto nele e depois pôr tipo aquelas mantas de sofá. Não sei, o que vocês acham? Fala aí pra mim. Olha, tem dois. Mais um aqui. Agora esse vermelhinho aqui eu trouxe. E que me deixa mais assim, que ela não tá tão bonita, sabe? Tá judiada. Ela não foi cuidada, tá assim. Ó, a parte que é branca tá tipo encardida, suja. E tem uma parte que é tipo tijoleira aparente. Olha como é que ela tá. Eles fizeram esses três tijolinhos aqui na frente, porque justamente foi aqui que rolou a madeira, rolou e caiu num carpete que tava aqui e pegou fogo na casa. Aí agora, olha como é que ela tá. Eu não sei se isso aqui é da fumaça, do fogo que queimou, ou se é sujeira, não sei. Tô pensando em comprar um produto específico de limpar piso, eu acho que tem esse produto pra tentar limpar aqui. Tem uns enfeitinhos também que tava aqui na casa. Essa casa, eu aluguei ela, um pouco, já com um pouco de móveis, já tinha quase tudo. Não sei, talvez eu dou uma transformada, uma pintura. Ó, ainda não guardei minhas louças, ainda minhas coisas que eu trouxe. Ainda preciso organizar isso aqui. Esse móvel aqui é meu. Esse eu trouxe. Eu ganhei de uma portuguesa. Ela é aqueles móveis antigos, sabe? Olha os pezinhos dele. Mas é muito bonito. E aí, vindo aqui, tem também um outro móvel aqui que tem umas portinhas. Também já estava na casa. Isso aqui são coisas minhas. Aí aqui, deixa eu vim aqui para vocês dar uma geral na sala. Olha a sala como que é. A sala. Tem uma janela grande ali, um vidro daquelas que não abre. Aí ele tem a parte da TV, um relógio na parede. Aí tem essa escada aqui, caracol. Essa escada aqui sobe para o andar de cima, que fica os quartos. Olha, aqui também tem outra porta grande de vidro. Pode ser aberta também, mas coloquei aquele móveis com a máquina de costura ali na porta. Porque não tem necessidade, né, dela ficar aberta, porque já tem essa aqui tão grande que sai para a porta da cozinha. Bom, pessoal, vamos subir aqui então a escada, que eu vou mostrar para vocês. É linda essa escada, amei, mas eu também vou fazer alguma coisa nela para ela ficar mais bonita, porque ela ficou muito preta por causa da fumaça, né? Então, vamos subir aqui. Eu tenho parte de madeira.
Tem umas flores muito lindas, ó, na beira no desenho dela. Não sei se dá pra vocês verem. As flores. Linda, linda essas flores. Tudo feita de... Eu acho que é lata, ferro, não sei. É soldada na própria estrutura da escada. O piso aqui em cima também é bonito. Olha o piso. Olha como é que é aqui. Cheguei, já tinha esse espelho. Um espelho bem grande. Aqui tem um quarto. Um quarto... Vou acender aqui pra vocês verem. Aqui tem um quarto menor. Olha, tem um guarda-roupa bonito. Só que ele também ficou escuro. Olha, olha o lustre. Tem uma cama de solteiro, mais um espelho. Um espelho. Aí tem mais uma janela aqui. Tem uma cômoda. Olha que linda essa cômoda. Ela é toda trabalhada na madeira. Coisa antiga, né? Olha, olha o pezinho dela. A porta ficou assim, tipo manchada. Que eles passaram produto tentando limpar a parte que ficou preta por causa da fumaça, né? Aí, aqui ó, tem uma janela, aqui tem um colchão que vou arrumar um lugar pra guardar ele, que eu não sei onde que eu vou pôr, que eu trouxe. Olha, aqui tem uma janela. É, logo acima aqui ó, a escada, onde a gente sai na escada. Aí tem essa janela. Tem essa outra janela. Tem cortina. Que dá pro terraço. Olha que terraço grande. Aqui tem outra porta. Tudo de vidro. Assim, quer dizer, a metade da porta é de vidro. Olha, um vidro bonito, parece que é... Tem uns bambuzinhos, parece bambu. Tem nelas. Tem nela. Olha, é uma porta bem alta. Ela é bem alta, de vidro. Aí aqui tem a casa de banho. Que é grande também, bem grande. Preciso dar uma boa arrumada aqui, uma boa limpada. Aqui tem um espelho. Um espelho grande também. E aqui tem um box. Olha. Como que é o box? Bem grande também. Olha que lindo. O azulejo que tem dentro da casa de banho. Olha, é lindo. A gente vê que é coisa antiga, né? Coisa boa. Que dura muitos anos, né? Tem um pedaço daquelas, tipo, cerâmica pastilha. E aqui pra cima é um pouquinho diferente. Essa é pintada. Toda a casa de banho é assim. Deixa eu acender a luz pra vocês verem os detalhes dela. Olha. É linda. Aqui eles falam tijoleira. Os azulejos. Olha, tem... Em cima tem também, ó. Esse espelho
Também achei lindo. Olha, tem vários lugares. Tem uma janela bem grande também, que abre. Olha. E depois saindo, tem aqui o meu quarto. Tá bagunçado, porque hoje é dia de faxina. Depois eu vou fazer a limpeza junto com vocês. Olha, essa aqui é outra janela. Meu quarto tem duas janelas. Também as cortinas são dela, já cheguei, já tava aqui as cortinas. Aqui tem outra janela, duas mesas de cabeceira, a cama que é de madeira também. Outra mesinha. E esse guarda-roupa que eu achei a coisa mais linda. Olha as portas dele, como é trabalhada na madeira mesmo, olha. São flores. São flores entalhadas, ó. Eu achei a coisa mais linda. Aqui já é um pouquinho diferente do outro lado. E aqui tem a reprodução dos dois lados. É um guarda-roupa de 3 portas. Aí eu tenho essas duas mesinhas de cabeceira aqui também. E o piso do quarto é madeira. Queria que vocês me ajudassem também na parte de como que limpa esse piso. Não estragar essa madeira do... Também deve ter produto, né? Vou no supermercado ver produto para limpar taco, né? Taco que fala isso aqui. Não é aquele... É madeira mesmo, é aquele de madeira. Ah, esqueci de trazer a chave para mostrar a varanda para vocês. Vou mostrar aqui pela janela. Aí tem aquela outra porta aqui em cima. Tem essa varanda aqui, ó. Também eu posso... Essa é aquela porta que eu esqueci a chave. Tem essa varanda, tem essas mesinhas aqui. Olha a vista, pessoal, daqui. Olha. Hoje tá meio nublado. Ó, eu posso usar aquela varanda ali, que faz parte daqui. E mais esse aqui. Acho que ali é terraço, né? Ali é um terraço. E aqui também é parte dele. Bom, é isso aí, pessoal. Eu gostaria da opinião de vocês, né? Para me ajudar a decorar essa casa, deixar ela bem bonita para nós. Minha mãe sempre falava, né? Duas cabeças pensam melhor que uma, né? E eu acho assim, vocês têm bastante ideia e eu acho incrível, porque são várias pessoas que vão ver esse vídeo, né? E vai ter várias ideias, e eu quero pôr aqui um pouquinho da ideia de vocês também, de cada coisa assim, tá bem? Eu vou ficar por aqui, agradeço vocês muito por colaborar e pra gente decorar essa casa bem bonita. Obrigado, sejam todos bem-vindos aqui. É um prazer imenso ter vocês aqui. E vou ficar aqui aguardando o comentário de vocês, tá bom? Beijinho a todos. Tchau.